Hoje nós vamos celebrar o 17º domingo do tempo comum e com uma intenção muito, muito especial, né? Hoje é também o dia, né, dos avós, das avós, né, que nós queremos bem, das pessoas idosas, então para eles, para elas, todo o nosso carinho, nossa oração nesse dia. E o evangelho de hoje tem um cenário assim. Diz que Jesus estava num certo lugar orando. Jesus era um grande orante. Às vezes ele subia na montanha e passava a noite toda em oração. Mas quando ele terminou, veio um discípulo e falou: ensina a gente a rezar. Mas um pouco de inveja, ele diz, porque como João Batista ensinou os seus discípulos. Eles deviam pensar assim: a turma do João é sabida e nós tudo aqui bronco na oração, ensina a gente a rezar. Eu penso que também é um pedido nosso hoje em dia. Muita gente desaprendeu de rezar, abandonou, não precisa. E outros não, né? A gente encontra mães de família que trabalham o dia inteiro e ainda tira aquele horário à noite, junta os filhos, reza um terço. Tem pai de família que sai e já sai rezando pelo caminho para que Deus proteja a sua família, que corra tudo bem. E aí Jesus ensina uma oração curtinha. Em São Mateus ela tem 7 petições. Em Lucas ela é muito mais sintética, são apenas 5. 2 no começo, que diz assim: Pai, santificado seja o teu nome. A gente santifica o nome de Deus, né? Quando nós agimos do jeito que Deus quer. E quando eu digo Pai, eu estou dizendo, cada pessoa é meu irmão e minha irmã, eu não excluo ninguém. Então, Pai, santificado seja o teu nome e venha o teu reino. Qual que é o reino de Deus? Não é um reino de violência, de ódio, de exclusão, de querer matar os outros. O reino de Deus é um reino de justiça, um reino de paz, um reino de fraternidade, né? De amor entre as pessoas. E aí tem mais 3 petições e abre com aquela que é mais importante na vida cotidiana. O pão nosso de cada dia, né? Que ele não falte hoje nem amanhã. O pão nosso, dá-nos o pão nosso de cada dia. Depois diz, perdoa as nossas ofensas. A gente precisa sempre do perdão. Ninguém é perfeito, erra, tropeça, faz às vezes uma malcriação, pode ser às vezes sem querer, mas perdoa as nossas ofensas aos irmãos e a Deus. E acrescenta uma coisinha muito empenhativa para nós. Assim como nós perdoamos aqueles que nos ofendem, né? Que são nossos devedores. E Mateus acrescenta no fim do Pai Nosso, né? Se nós não perdoamos aqueles que nos ofendem, como que Deus vai nos perdoar? E ele conclui, né? E não nos deixeis cair em tentação. Não essas pequenininhas que a pessoa diz, ah, eu vi aquele chocolate, aquele doce e já corri e comi. Não, a grande tentação de a gente abandonar, né, os caminhos de Deus. E aí Jesus conta uma pequena parábola, né, uma história real. Diz, olha, se um amigo vai atrás do outro amigo e diz, olha, chegou um amigo na minha casa e eu não tenho nada para oferecer, meia-noite, ele vai bater na porta do amigo, hora imprópria, e o outro lá de dentro diz, mas, puxa vida, eu já deitei meus filhos, eu não vou aí abrir para te dar o pão.
Mas se ele insistir muito, o outro, se não é por amizade, vai levar esse pão para se ver livre do amigo. E aí Jesus conclui: pedi, pedi, é o pobre que pede. E diante de Deus nós somos sempre pobres. Pedi e recebereis. Buscai e achareis. Batei e abrir-se-vos-á. Será que a gente deixou de bater à porta de Deus? Será que a gente deixou de procurar? Será que nós deixamos de ser humildes e saber que nós temos que pedir? E a conclusão que Jesus faz, ele diz assim: se vocês que são maus, né? Se vocês que são maus, se um filho pede um pão, será que você vai dar uma cobra? E se ele pede uma outra coisa, você vai dar um escorpião? E se vocês que são maus sabem dar coisas boas para os seus filhos, quanto mais Deus não dará o Espírito Santo a vocês, se vocês pedirem. A grande petição nossa é que o Espírito de Deus nos acompanhe, que Ele habite no nosso coração, que Ele ilumine a nossa vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.